Domingão, dia 7 de julho, dia de saltar de paraquedas. Eu estou aqui em Manaus e estou com meu amigo... Daniel. Isso aí, Daniel. Daniel, uma pergunta boba. O que é que você vai fazer agora? Saltar de paraquedas e se divertir. Aí. Agora fala pra mim, Daniel. Isso é sonho ou loucura? Sonho. E loucura também, né? Beleza, então. Meu nome é Milson, eu sou instrutor e vou te levar nessa loucura junto, amigo. Legal. Beleza? Então, legal, já que você tá pronto, todo equipado, você vai dar uma aula de como é que faz a posição de queda livre. Vai lá, mostra pra gente, beleza? Vai lá. Mostra pra gente, guerreiro. Vai lá, deita aí. Isso aí. Olha só a aula do Daniel. Olha lá, segura o equipamento, os calcanhares, levanta a cabeça, cotovelos colados ao corpo, olha pra câmera. Isso aí. A gente vai sair e aí, dois segundinhos depois, eu toco em você, tira a mão. E aí é só. Não curtir. Abre a boca, não abre muita boca, tá beleza? Ri normal, ri normal. Isso aí. Tranquilo. Beleza? Beleza. E aí, se eu tocar aqui, o que é que vai acontecer? Os calcanhares vêm pra cá, tá? Isso. Se eu tocar de novo, vai, próximo, bota pra posição. Certo. Tá? Toquei, tira. Show de bola, isso aí, guerreiro. Pronto pro salto. Sim, com certeza. Tá? Valeu. E o importante é você curtir, porque a nossa satisfação depende de sua curtição. Beleza? Beleza? Segura aqui pra mim, ó.